18 horas 36 minutos na cidade de Alto Santo. Está no ar o nosso programa Boa Noite Brasil. Com esse amigo que vos fala, professor Joel. Na mesa de áudio, é meu amigo Renato Macário, diretor-presidente Platini Macário, e nossa secretária Janaína Macário. Desde já, muitíssimo obrigado pela audiência, né? De toda segunda-feira e toda quarta-feira, vocês estão comigo aqui. Nosso programa tem um apoio total aí do prefeito Luan Dantas, da cidade de Potiretama, patrocinando o programa aqui, né? Da TV Macário. Nosso presidente da Câmara, Fabinho Holanda. Nosso secretário de Esporte, meu amigo Otacílio de Orne. Meu grande amigo prefeito de Iracema, Celso Gomes, né? E a todo o povo bom que está ligado aí, os comerciantes que participam do programa, desde já, muitíssimo obrigado pela audiência. Tá certo? Hoje é segunda-feira, não é isso? Hoje é 3 de julho, né? Olha aí, menino, de 2023. Férias. Mês de férias, né? Que tira aí pros alunos, professor, relaxar, né? Isso aí que é importante para cada um. E a gente tá aqui para alegrar a sua noite. E desde já agradecer a Deus, né? Por nós estar aqui no programa. Vivinho da Silva, com saúde, paz, amor e felicidade, né? E também agradecer a todos vocês ouvintes. Hoje eu estive na cidade de Iracema, vou já falar sobre Iracema. Também estive na cidade de Potiretama, vou já falar sobre Potiretama, aguarda aí, tá certo? A gente deu uma volta hoje, tá certo? E também deu um pulinho a Jaguaribara. Jaguaribara foi só namorar. Ai, tava com saudade do amor. Teve que ir lá, né? A gente também não é feito. A gente é feito de carne e tem um coração que é cheio de amor para dar. Ai! Ai, menino, boa noite, amor, boa noite. Eu dormirei pensando em ti. Eita, menino! Boa noite especial para você, homem do campo. Para você, mulher do campo, esta mulher forte, batalhadora, né? Vamos já falar também com o nosso advogado, doutor Fernando, sobre uns peixes que arrumaram aqui pro Alto Santo, viu, menino? Peixe, tá certo? Vou já ligar para ele. Faz 500 quilos de peixe, tá vendo? Peixe do mar. Você gosta, Renato, de peixe do mar? Eu não acredito, não. Por quê, Renata? Ah, pois, Renata, eu vou dar um conselho a você. Você compra o peixe, manda ajeitar bem a cabeça do peixe. Menino, tem uma vitamina. Olha, hoje nós não fizemos um menino, viu? Toda certeza de força e a cabeça do peixe do mar, viu? Marcos Eudimar, boa noite, Marco. Meu amigo divino, boa noite. Dionísia, minha querida. Seja bem-vindo, chegou no Alto Santo. Sua terra é aqui mais nós, viu, Dionísia? Você tem uma casa ali, uma beleza de casa para morar, né? Mas também está mais seu filho, que isso é o que é importante. Bem, IBGE, Alto Santo, há 10 anos atrás, tinha 17 mil habitantes. Você está entendendo? 17 mil. Daí para cá, você acha que o que aconteceu, Renato? É para crescer, né?
porque tem muito emprego, você não encontrou uma casa para alugar, tá entendendo? Pois não é que fizeram o IBGE, só deu 14.055 habitantes? Diminuiu aí quase 3 mil, Isaac. Isaac, o que você acha, Isaac? Há 10 anos atrás, o senhor tinha 17 mil. Viu, Nilda, minha querida Nilda? Olha, há 10 anos atrás, o senhor tinha 17 mil. E cresceu muito, né? Hoje você não encontra nenhuma casa para alugar. Entendeu? Aí diminuiu, ficou em 14.055, tá errado. Erradíssimo, tá errado. Com isso aí, vai baixar de 11 vereador para 9. Com isso aí, a Ursa vai perder uma receita de 400 mil reais. Então, tem que ir para a justiça para fazer. Tá certo? Minha amiga Conceição, minha amiga Nilda, Isaac, né? Isaac, ela então participa dessa contagem. Mas tá errado, Isaac. Tá errado. A Ursa cresceu muito, meu amigo. Tá certo? Então, procura aí, Dom Ravel. Obrigado ao homem do campo, viu? Dom Ravel. Porque essa música aqui, eu quero mandar especialmente pro meu amigo Pereira, minha amiga Nilda, que tá curtindo a gente aí, né? Mandar pra... Ô Nilda, aumenta o volume, diga Pereira, que essa música é pra ele, viu? Porque Pereira é um homem fantástico, trabalhador, entendeu? Mas eu tô cansado de dizer aqui no programa... que atrás do homem sério existe um bicho, é bicho grande. Principalmente de quem é agricultor. Eu estou cansado de dizer que esses políticos grandes lá de cima têm que olhar mais para o homem do campo. Porque tudo vem do campo. É o medicamento que é feito da mata. É o arroz, é o feijão, é o leite, é a carne. Tudo vem do campo. Nada é feito na rua. Você está entendendo? Aí ninguém olha para o homem do campo. Sabe quando é que olha para o homem do campo, Renato? Só na época de eleição. Aí na época de eleição, meu amigo Pierão, o político chega na casa lá do homem do campo, da mulher do campo. Ô, mulher, quanto tempo ouvia você... Era na cozinha. Oh, feijão cheiroso. Ele compra um prato de feijão. Aí ele chama até filé mignon, o prato de feijão do agricultor. É desse jeito. Aí abraça o homem. O homem fedendo a suor, do sol quente. Ele abraça, aí chama. Adoro esse cheiro do campo. É desse jeito. É. Aí depois passa, Tiago, esquece o homem do campo. O homem trabalhador. Hoje, para o homem do campo fazer um empréstimo no banco, é a coisa mais difícil do mundo. Sabe por quê, Renato? Porque ele paga. Se ele não pagasse, né? Como o ricão. O ricão chega lá no banco, tira o dinheiro que quer. Entendeu? Porque é veaco, não paga. Agora o homem do campo paga, aí ele não empresta. É luta danada, menino. É luta. Aí... Só leme política, a verdade é essa. Aí você vê agora, o litro de mel estava de 15 reais, baixou agora para 7. Isto tem cabimento. O feijão teve de 12, baixou para 8. E é porque não tem nem bom inverno, viu? Entendendo? Meu amigo, é coisa séria, né? A verdade é essa, né, Pirão? Vou já falar sobre o seu escritório, viu, Pirão? Escritório do meu amigo Neurimar, gente boa, meu contador. Celinho chegou por aqui. Marcos Eudimar. Nilda. Eu acho bom, Nilda, viu? Ela não tem papo na língua. Isaac Silveira. Tem aquela música Obrigado ao Homem do Campo pelo leite, o café e o pão. Vou mandar agora. Vou mandar aqui para Nilda, para todos vocês. Tá certo? Celinho, boa noite, professor Joel. É verdade, no tempo de eleição, o deputado espatifa dinheiro para todo canto. Quando chega o inverno,
não tem dinheiro para pagar uma hora de trator para ajudar o agricultor. Quem merece todo o apoio do deputado e governador é o homem do campo. É verdade. É desse jeito. Falei aqui agora. Então, Lúcia Silva, boa noite, meu amigo Joel. Esse programa é fantástico. Obrigado. Então, para todos vocês, obrigado ao homem do campo aí, menino. Obrigado ao homem do campo pelo leite, o café e o pão. Deus abençoe os braços que fazem o suado cultivo do chão. Obrigado ao homem do campo pela carne, o arroz e o feijão, os legumes, verduras e frutas e as ervas do nosso sertão. Obrigado ao homem do campo pela madeira da construção, pelo couro e os fios das roupas que agasalham a nossa nação. Pelo couro e os fios das roupas que agasalham a nossa nação. Obrigado ao homem do campo, o boiadeiro e o lavrador, o patrão que dirige a fazenda, o irmão que dirige o trator. Obrigado ao homem do campo, o estudante, o professor, a quem fecunda o solo cansado, recuperando o antigo valor. Obrigado ao homem do campo, do oeste, do norte e do sul, sertanejo da pele queimada, do sol que brilha no céu azul. Sertanejo da pele queimada, do sol que brilha no céu azul. E obrigado ao homem do campo que deu a vida pelo Brasil, seus atletas, heróis e soldados que a santa terra já cobriu. Obrigado ao homem do campo que da guarda, o zelo, a raiz da cultura, da fé, dos costumes e valores do nosso país. Obrigado ao homem do campo pela semeadura do chão e pela conservação do folclore, empunhando a viola na mão. E pela conservação do folclore, viola na mão. Obrigado, meu amigo agricultor. Chegou por aqui meu grande amigo Hermano Carneiro, grande agricultor, gente boa que eu quero muito bem. Ana Cleide Alves, boa noite, Joel. Na escuta lá no Cipueiro, povo bom do Cipueiro, aquele abraço. Isaac Silveira, aqui é bom porque o professor Joel, da voz ao telespectador, claro, o programa é para você. Reginaldo Correia, grande vereador lá de Potiretão. Vou já falar sobre Potiretão, mas Reginaldo. Deixa eu ver mais aqui. Deixa eu ver. FECOM Feitosa, olha aí. Contabilidade e consultoria. Atendendo aos seus clientes na rua Joaquim de Paula Nogueira, 396. Visão Sindicato, Rua Rural, viu? Ou se preferir, iremos até a sua casa. É só você ligar aí no WhatsApp, né? 85988455715. E 85, deixa eu ver mais, 99971153, tá bom? Nossa, me piram, tá certo?
Chegou também por aqui outro agricultor, já está aposentado esse aqui, Garcia. Garcia foi agricultor, Garcia foi professor, hoje está aposentado. Só na maré mansa, viu, bigodinho? Bem, deixa eu ver aqui. Potiretama, fui aí, viu, Potiretama? Vou já falar o que eu vi por aí, fui aí da SEMA. Agora, deixa eu ver aqui se eu consigo falar com esse cidadão aqui sobre peixe. Vai chegar peixe pra cá, pra Potiretama, né? Deixa eu ver aqui. Se chama. Tá chamando já, viu? Tá chamando. Alô? Meu ilustre advogado, homem dos punhos de aço, que dizia aquela música, né? Boa noite, seja bem-vindo à TV Macaro, meu grande. Prazer enorme, professor Joel, tudo bem? Você conhece aquela música, Punho de Aço? Rapaz, você é um profundo conhecedor de música, já eu nem tanto. Meu advogado, muito obrigado por atender nossa ligação. É porque você hoje realmente teve uma reunião com nossa amiga Keivia Dias, tá certo? Sim. E a gente tomou conhecimento que tá vindo lá pra cá, só para o Alto Santo, não sei quanto é pra Ponte Direta, pra cá, 500 quilos de peixe do mar, menino. Explica essa história, doutor. Professor, isso aí é só o começo, né? A gente, é porque a doação é de 500 quilos, a gente espera que isso tenha uma constância, né? Pelo menos semanal, quem sabe quinzenal, eu não sei ainda dessa constância, como é que vai ser, mas a nossa querida superintendente agraciou, mediante o nosso pedido, a população carente de Alto Santo para fazer essa distribuição. Tem muita coisa, professor, para vir agora no segundo semestre, em termos de piscicultura, de carcinicultura, certo? Vai ter muita coisa. Nós temos aí na nossa beira do rio uma produção muito grande de camarão. Ela estava hoje numa reunião, saiu para me atender com uma equipe enorme lá, tratando deste assunto. Eu acredito que o nosso município, sim, só teve a ganhar com a nomeação dela como superintendente. Doutor, você sabia que esse peixe que está vindo, que parece que é guaiúba o nome do peixe. Você sabia que ele tem uma vitamina diferenciada na cabeça, doutor? É mesmo, rapaz. Então vamos fazer o caldo, né, da cabeça, né? É bom você não saborear, porque você é muito novo ainda, viu? Sabe por quê? Porque diz que saborear à noite tem menino feito, doutor. Ô, rapaz, isso é uma maravilha, o negócio desse. Ô, doutor. Eu queria dizer que essa questão aí não tem nada, não é nada política, entendeu? É uma questão de caridade mesmo que a gente está procurando para o nosso município. Eleição está muito distante, a gente não... E vamos procurar muita coisa, agora eu estou com mais tempo. Aqui em Fortaleza, de procurar as melhores. O que eu puder levar, eu vou levar, independente de política, independente de lado A, B, C ou D, para mim não interessa. O que eu puder levar para o nosso povo, eu vou levar e vou lutar sempre, porque fora da caridade não há salvação. Peraí, agora você vai repetir essa frase, porque eu gostei demais, repito, doutor. Fora da caridade não há salvação, já dizia Xavier. Manda aí um alô para seu amigo Fabinho que está assistindo, seu amigo Garcia, que é seu fã, tudo aqui, muita gente assistindo. Nossa amiga Nilda também, né, que também assiste, muita gente aqui assistindo, rapaz, viu? Um abraço a todos que fazem aí a TV Macaro, todos os seus telespectadores. O seu programa é muito visto na região do Vale, o pessoal gosta muito. Graças a Deus. As músicas são perfeitas aí. Um bregão, às vezes sai um Zé Ramalho, enfim, muita coisa boa. Você, como eu lhe disse no começo da história, você é um profundo conhecedor da música. Não é à toa que os amigos de verdade todo dia tem lá um leque de música para as pessoas curtirem, né, professor? Pois valeu, meu grande doutor! Um abraço especial aí, meu amigo Fabinho, boa recuperação. A guerra é grande, são várias batalhas, mas tenho certeza que ele vencerá todas, que ele merece. E tem uma mulher muito forte e dedicada a ele, que é a dona Vitória lá, e vai dar tudo certo. Amanhã ele vai pra aí, amanhã, viu?
Se Deus quiser. Se valeu, Deus quiser. Meu, valeu. Eu vou estar em viagem, eu vou a São Paulo fazendo júri. Mas quando eu retornar, com certeza vamos tomar um café lá. Valeu, doutor. Valeu, meu grande aí. Grande advogado aí, amigo nosso, pessoa maravilhosa, tá certo? Nilda. Gosto do doutor Fernando, tá certo, Nilda, muito bem. Bem, hoje eu fui a Iracema, viu, meu amigo? Primeiro eu fui a Iracema, né? Fui ao Iracema, lá, visitar lá como é que tá ficando o Iracema. Aí tomei conhecimento que o dinheiro para fazer aquela estrada asfáltica para os bastiões, já está ouvindo a conversa, viu, menino? Notícia maravilhosa, viu aí? Prefeito Celso Evarista em Iracema, a gente parabeniza, tá certo? Pelo empenho, pelo trabalho aí de vocês aí. E essa estrada é de grande importância lá para os bastiões. É um ponto turístico, tá certo? E vai pegar de primeira essa estrada para lá, tá certo? Depois eu vim, aí fui a Jaguaribara, né? Cidade maravilhosa, bonita, bom de se andar. Fui lá almoçar lá com uma pessoa também que eu quero muito bem, né? O amor da minha vida por enquanto. Por enquanto não, vai dar certo. Vai dar certo. Né, gente? Muito boa. Depois fui a Potiretama. Menino, Potiretama tem política o tempo todo. Bem, cheguei lá em Potiretama. Viu? Quando eu pedi, você solta a foto, tá bom? Quando eu cheguei em Potiretama, o Zuzum, fala-se que apareceu um pré-candidato para disputar com o Luan. Falaram lá que era Almeida, tá certo? Mas não vi Almeida. Mas o principal assunto lá era sobre Miúdo. Miúdo é mudou de nome. Bota aí na tela. Bota aí tá em Miúdo. Miúdo Moura. Ele é tido do prefeito Luan. Tá certo? Aí o que eu tomei conhecimento, tá certo? Que ele é pré-candidato, que o povo tá querendo. Humilde, simples, pobre, mas que tem cartaz. Mas tomei conhecimento que o vereador Cleverlândio e o vereador Batoré não quer aceitar. Já falaram com o Luan? Para o Luan não aceitar. Mas eu não acredito que Luan, sendo tido de Miúdo, vai engolir uma coisa dessa. Tá certo? Mandaram até essa frase aí, olha. Se você quer voar, saia de perto daqueles que querem cortar suas asas. Miúdo, você é humilde, é simples, é pobre. Não vai aceitar ninguém botar o pé no seu cangote, não, rapaz. É o povo que quer você. É o povo que quer um representante da família Moura. Nós vivemos numa democracia. A verdade é essa. Mas lá estava o comentário. E eu deixo aqui o microfone aberto para Batoré e Cleverlano quiser falar alguma coisa. Porque Batoré... Você chegou no grupo agora, Batoré. Você não pode dar pitaca ainda não, Batoré. Tenha calma, menino. Cleverlano, você com uma grande liderança, né? Tem que aceitar o rapaz. Nós vivemos na democracia. E é o povo humilde e pobre que quer ele como candidato. Então, meu amigo Luan, não sei se tomou conhecimento disso aí, mas lá o comentário que rola é esse, viu? E você como prefeito... Tem que aceitar, que ele é seu tio, é sangue do seu sangue. Valeu? Pronto, tá dado o recado. Então tá aí. As três cidades que eu visitei hoje foi isso aí, os assuntos. Gostou, menino? Bem, então vamos em frente. Vamos trazer mais uma música, viu? Você vai trazer agora, sabe quem? Traga aí... Então, traz Zé Ramalho, vamos, que o Fernando pediu, né? Zé Ramalho, procura uma música Zé Ramalho, uma boa. Se tiver chão de giz, pode ser, então pode ser qualquer uma, né? Ou então pode ser Cidadão também aí de canto. Cidadão é lindo, Cidadão!
Cidadão, é linda essa música aí, que dá certo, hein? Que é para o homem do campo também, dá certo para o homem do campo, viu? Dá certo? Cidadão. Música bonita, né? Que conta a história, né? Do operário, viu? Achou? Solte. Tá vendo aquele edifício, moço? Ajudei a levantar. Foi um tempo de aflição. Era quatro condução, duas pra ir, duas pra voltar. Hoje, depois dele pronto, olho pra cima e fico tonto. Mas me vem um cidadão e me diz desconfiado: tu tá aí admirado ou tá querendo roubar? Meu domingo tá perdido, vou pra casa entristecido, dá vontade de beber. E pra aumentar o meu tédio, eu nem posso olhar pro prédio que eu ajudei a fazer. Tá vendo aquele colégio, moço? Eu também trabalhei lá. Lá eu quase me arrebento, fiz a massa, pus cimento, ajudei a rebocar. Minha filha inocente vem pra mim toda contente: pai, vou me matricular. Mas me diz um cidadão, criança de pé no chão, aqui não pode estudar. Essa dor doeu mais forte, porque é que eu deixei o norte, eu me pus a me dizer. A seca castigava, mas o pouco que eu plantava tinha direito a comer. Tá vendo aquela igreja, moço? Onde o padre diz amém. Pus o sino e o batalo, enchi minha mão de calo, lá eu trabalhei também. Lá foi que valeu a pena. Tem quermesse, tem novena, e o padre me deixa entrar. Foi lá que Cristo me disse: rapaz, deixe de tolice, não se deixe amedrontar. Fui eu quem criou a terra, enchi o rio, fiz a serra, não deixei nada faltar. Hoje o homem criou asa, e na maioria das casas eu também não posso entrar. Fui eu quem criou a terra, enchi o rio, fiz a serra, não deixei nada faltar. Hoje o homem criou asas, e na maioria das casas eu também não posso entrar. Valeu, minha amiga Rejane Oliveira. Gostou, Rejane? É desse jeito. Rapaz, a vida da gente é um negócio impressionante. E essa música me fez lembrar que conta a história verdadeira. Não é isso? Não é isso? A pessoa cava o alicerce, constrói um colégio bonito. E para o filho estudar, a maioria dele tem que pagar. É verdade. Aí ele tem que valer a pena na igreja, né? Construiu a igreja, mas lá valeu a pena poder ir para lá, que pode entrar do jeito que quer. É verdade. Mas você acredita que a igreja você pode ter rasgado? Sabia? Mas tem gente que fica olhando só a roupa. Como é que você vai? Você vai de sapato bonito? Você é uma roupa bonita? É desse jeito. Homem, eu não sei não. Eu não tenho soberba com nada. Graças a Deus. Nada. Paulo Fábio, menino. Chegou por aqui. Gente boa. Lembrança, minha amiga Cleide Otávio, amanhã. Tá
certo? Pessoal maravilhoso, que a gente quer bem, de verdade, né? Deixa eu ver aqui se eu encontro essa menina aqui, essa pessoa aqui. Fui eu que criei a serra, enfim, o rio e na serra, não deixei nada faltar. Me chama. Chamando, viu? Oi. Eu estou falando com a dona Nilda. É. Pois você está no ar para o mundo através da TV Macário. Que a gente queria ouvir aqui uma voz feminina, mulher do campo, essa mulher batalhadora, que se acorda de madrugada, enfrenta o sol, enfrenta a chuva, ao lado desse grande cidadão que é Pereira. Tudo bem, Nilda? Tudo bem, só não estou melhor porque estou com a gripe, mas está tudo bem. Graças a Deus, espero que Deus ajude para ficar melhor ainda. É, eu tive um problemazinho de saúde com meu esposo, mas ele está bem melhor. E graças a Deus, Joel, está tudo bem, graças a Deus. Eu, na área que eu mais preciso, já que você perguntou, eu vou falar, é a área de estrada, estamos com estrada boa. Água também, eu não tenho o que dizer até agora, porque na hora que eu preciso, eu peço, vem, dou nota 10 para o prefeito e dou nota 10 também para o Joel, porque ele sempre tem me atendido. E é a coisa melhor do mundo, Joel, quando a gente liga ou quando a gente pede que precisa, é atendido, não é assim? Desse jeito, Nilda. E o líquido mais precioso, principalmente, que é a água, né? É. Exatamente. Mas se Deus quiser, Joel, vai dar certo. Se Deus quiser, ou um poço, ou cavar um poço, ou essa doutora, que eu acho quase melhor cavar um poço, na minha opinião, porque tem bem pertinho aqui água, na casa, no Francine, na terra do meu genro, tem água, já foi marcado um tempo que da administração da irrigadeira, né, mas não cavaram, desviaram para a Baixa dos Cabras, né, mas fica bem pertinho. Quando se não der certo vir essa doutora pelo hospital, era melhor vir pelo esse poço. Era uma coisa importante, uma risa, nunca ninguém ia se esquecer. Joel, o Joeli, chegar a colocar essa doutora, o cavar esse poço, ele pense bem, ele nunca mais vai ser esquecido na vida dele. É uma coisa que nós precisamos muito. Coisa boa. Se Deus quiser, ele está ouvindo o programa, né? E vai batalhar pela essa água de vocês aí, que faz anos que é para ter saído, viu, Nilda? É, daqui a pouco saiu uma notícia aqui na área da saúde, que o médico que vinha sempre para doutor Márcio, para o hospital. Mas vem outro médico bom, para mim é o doutor Ocean, é ótimo médico. Aqui o hospital está sendo atendido, não falta, graças a Deus, não falta. Falta algum remédio, as pessoas veem, vai atrás, mas tem que compreender. Eu faço que nem dona Aura. O problema é que a demanda é muito grande. Tem muita gente doente. E não dá vez para tudo. E as pessoas têm que compreender, mas as pessoas veem e não compreendem. Lutar com gente é coisa dificultoso. Eu trabalhei com gente, você sabe muito. Muito bem que você trabalhou também. 18 anos, a gente sabe como é. Mas graças a Deus, até agora, quando eu peço, vou lá. Aí tem minha doutora, né? Que é a minha doutora Angelina mesmo, sempre eu é tudo minhas coisas com ela. Pronto. Para ela, eu, meu posto seguro, na hora da saúde, é meu posto seguro, é a gente mesmo. Eu agradeço muito a Deus, agradeço a todos, agradeço o prefeito que colocou ela e ela está aí trabalhando com o povo. É uma baluarta, é uma pessoa que eu fico muito triste
é muito baixa. Quando você fala, o pessoal de Alto Santo, pelo que Gilineu da Paz, ela era para tirar até 3.000 votos. Tá certo, Nilson. Foi, minha amiga. Foi um prazer falar com você, lembrança, meu amigo Pereira, viu? Tá certo, gente boa? Tá. Tchau. O prazer é todo meu. Você sabe que eu gosto muito de você. Verdade. Você é um amor, mexe na nossa vida de agricultor. É o locutor que fala no agricultor, que sabe da dor que o agricultor passa, das dificuldades que o agricultor passa e se lembra de nós. É a única pessoa que se lembra de nós, é você, Joia. Valeu, minha amigona! Tá aí minha amiga Nilda, falando com o Nilda diretamente lá do Cipueiro. É o programa aberto assim pra todo mundo, né? Mário Oliveira apareceu, menino, lá de São Paulo, rapaz! Nunca mais ela tinha aparecido, sabia? Nunca mais. Qual é a música que você vai pedir hoje, hein, Mário? Você vai pedir uma música, não sei qual é. Lá de São Paulo. Ela nunca mais tinha aparecido, foi Renato. Nunca mais, a Mário tinha aparecido. Né? Minha amiga Regina Oliveira, boa noite. Evilásio Rodrigues, boa noite, professor, boa noite. Hernan Carneiro, o nosso agricultor, gente boa, né? Pessoa maravilhosa. Hein? Deixa eu ver aqui, menino, deixa eu ver quem é aqui, não é você não, é você, bora. E vamos ver na cena aqui com essa pessoa. Chamando, né? Tá chamando, vê se dá certo. Chamando. Vamos lá. Chama, amor, Roberta Miranda. Procura aí, Fantan. Se chama. Música, se chama amor. Alô? Meu ilustre amigo Hernande Carneiro, Baixa Nova. Como é que tá esse menino? Tá bem? Liguei, professor. Você tá bem, Hernandes? Graças a Deus, a gente tá bem, né? Você tá no ar na TV Macário, viu, Hernandes? Você tá no ar também na TV Macário, viu? Prazer estar tá no ar na TV Macário, nosso amigo Atinil. Uma pessoa que a gente gosta também, né? Tem admiração por ele. Um rapaz direito, um rapaz que... Pô, esse é o pessoal que a gente tem a história, tem admiração, né? Hernani, como foi a safra desse ano, a safra? Foi pouca safra, né? Foi pouca. Pelo menos na nossa região foi pouca safra. Quantas pessoas plantou? É, né? Mas pelo menos os açudes encheram, os açudes? Foi um milagre. Os açudes... Graças a Deus, né? Encheu, né? Um milagre. É, né? Pronto. Graças a Deus, os açudes encheu, né? Pronto, graças só a Deus. Só não são, assim, de água de qualidade para o consumo humano, né? É só para o consumo animal. Mas graças a Deus, o consumo humano não é boa a água, né? Porque a água, tem uns que é água salgada... É, o pago não é pouco. É verdade, é verdade. Pois, meu ilustre. Mas, graças a Deus. Foi um prazer falar com você, viu, Hernani? Tudo de bom, viu, menino? Valeu, tá aí. Gente, outro agricultor fantástico. Meu amigo Joécio. Nunca mais andou lá em Goreto, foi, Joécio? Nunca mais, né? Não sei o que que houve. Bem... Então, nossa amiga Mário Oliveira, lá de São Paulo, pediu a música de Roberta Miranda.
e encanta. A verdade é essa, viu, menino? Mora sozinho no apartamento, ela, Roberta Miranda. Me chame, para me limpar seus pés todo dia, menina. Deixa eu ver aqui se eu falo agora com esse cidadão. Faz dia que não falo com ele. Tá chamando, tá chamando. Atenda, fantástico. Deve estar tomando banho. Vamos para outra pessoa aqui. Vamos para outro. Deixa eu ver esse. Nunca mais ninguém pensou com ele. Vamos ver se fala com ele. Hoje. Opa, tá chamando. Também não atendeu. Onde é que tem esses meninos, hein? Aonde é? Vote. Ai, menino, esse aqui atende. Ah, pronto. Atenda, viu, meu filho? Atenda. Se não atender, chamando. Chamando. Bora, menino. Cadê esse povo aí? Tá, tá onde, hein? Estão tudo tomando banho, é hora dessa. Vote. Bem. Tá bom? Vamos em frente. Vamos em frente, que atrás vem gente. É... Como eu falei aí, né, da população do Alto Santo, que caiu aí para 14.055, eu tenho um ser que isso aí está errado e é muito errado. Tem que entrar na justiça para fazer um novo censo, viu? Fantástico! Você pegou alguma música aí, não? Não pegou? Você pega Reginaldo Rossi. Você é meu pedaço de mau caminho. Um pedaço de mau caminho, essa música é boa, viu? Vou mandar aqui para minha amiga Nilda, para Rejane Oliveira... Né? Que ela está nesse momento nos braços de Josiberto, aquele amor que faz gosto. Ah, e tem aquela música também, aquele amor que faz gosto. Quem canta, hein? Ah, é? Procura o Ivan daí. Eu quero mandar aqui para Rejane e Josiberto. Aquele amor que faz gostoso. E também mandar para Nilde Pereira. É, aquele amor que faz gostoso, viu? Para meu amigo Mia e Mazé também, né? É. Joel, eu gostei de escutar essa música Madrugada Amiga com Roberto. Vamos já. Agora vamos botar aqui Ivano. Achou aí? Solte. Era tão feliz. Eu tinha um grande amor que um dia foi embora, só deixou saudade. Agora quem eu sou? Não teve dó de mim e isso dói demais. De dia eu chorei, de tarde eu penei, de noite não tem mais. Eu já tentei mudar, fazer com outro amor,
mas juro que estranhei. Gozar eu não gozei, meu mundo acabou. Tô sofrendo. Aquele amor que faz gostoso me deixou. Eu não mereço isso. Tô judiado. Eu era tão feliz. Eu era tão feliz. Eu tinha um grande amor. Eu tinha um grande amor. Que um dia foi embora, só deixou saudade. Agora quem eu sou? Não teve dó de mim. Não teve dó de mim. Isso dói demais. E isso dói demais. De dia eu chorei, de tarde eu penei, de noite não tem mais. Eu já tentei mudar, fazer com outro amor, mas juro que estranhei. Gozar eu não gozei, meu mundo acabou. Aí Mara Oliveira, lá de São Paulo, ela pediu, sabe o quê? Joel, eu gosto de escutar essa música, Madrugada Amiga, com Roberta Miranda. Eita, menino! Dona Maria e seu Chico Jaguaribe, Madrugada Amiga, com Roberta Miranda. Essa música é linda, viu? Daqui a pouquinho, minha amiga Nilda, na próxima música, eu vou botar a música pra você e Pereira, 48 anos de casado. Eita, menino. Comendo feijão com rapadura e fazendo o amor verdadeiro. Isso é que é bom, né? Eu era madrugada fria, viu, Mari? Vai. Vem, madrugada amiga, vem fazer companhia, me dizer que eu preciso. Olha, se eu fui rude contigo, ah, me deste um motivo. A meu modo de agir, desprezei meu orgulho. Em momentos talvez te abracei e beijei, mas não acreditei que estavas me amando.
palavras vazias nasceram do nada. Não costumo perder, pois eu venço calada. Não é de mim te humilhar assim. Já esquecestes momentos felizes, um cigarro após outro, os teus gestos tão loucos, o teu olhar no meu, as palavras não ditas. Sabe você que eu quero sentir, te cobrir de carinho, te envolver em meus braços, e depois de tudo eu morrer de prazer. Sabe você que eu quero sentir, te cobrir de carinho, te envolver em meus braços, e depois de tudo a morrer de prazer. Menino, música muito bonita, hein, menino? É bom demais, é bom demais, é bom demais. Bem, a nossa amiga, Dona Nilda, ela está completando 48 anos de casado. Chama-se Bodas de Granito. Procura aí Adeus Solidão, Roberto. Adeus Solidão com Carmen Silva, viu? Bodas de Granito para nossa amiga Nilda e seu esposo. Depois de 48 anos de casamento, chegamos às nossas bodas de granito. Essa pedra não faz parte só da nossa casa, mas também é uma representação de tudo que enfrentamos para estar aqui hoje. Nós acreditamos no nosso amor, não tivemos medo de arriscar, e hoje podemos dizer, com muito orgulho, que continuamos sendo pessoas apaixonadas. A vida ao seu lado é uma constante transformação, e nada melhor que o granito para representar isso. Amo você. Valeu, Nilda! Então, quem vai cantar pra você é Carmen Silva.
Alô, deu um problemazinho aqui. Vamos repetir a música, viu, Nilza? Vamos repetir aí, tá certo? Roberta Miranda. Mente aí. Vamos repetir que deu um problema aqui na internet. Adeus, solidão. Porque... Mensagem de aniversário para nosso amigo Beto, né? Beto, filho de seu filho Jaguaribe, Dona Maria. Meu amigo Beto, receba de sua mãe, Dona Maria. Meu filho, através de você, eu recebi a maior de todas as bênçãos. Um filho querido, dedicado e carinhoso. Você é o meu sonho realizado. Minha alegria diária, meu amor eterno. Por você agradeço todos os dias ao Senhor e a Ele peço que o cuide, proteja, oriente na minha ausência. Feliz aniversário, meu filho. Sou uma mãe abençoada e feliz e por você, meu amor, jamais terá limite e condições. Apenas desejo que seja feliz e que sempre percorram o caminho que Deus traçou para você. De sua mãe, Maria, e de seu Jaguaribe. E a musa de Paulo Sérgio, meu filho, Deus te proteja. Música.
Recordo com felicidade dia, mês e hora em que você nasceu. Você trouxe tanta alegria, fruto do amor de sua mãe e eu. Meu filho, Deus que lhe proteja, e onde quer que esteja eu rezo por você. Eu adoro ver você sorrindo, seu sorriso faz de tudo eu esquecer. Amanhece um dia tão bonito, ouço o seu grito ao me levantar. E percebo, deve estar na hora, coitadinho, você chora, é hora de mamar. Meu filho, Deus que lhe proteja, e onde quer que esteja eu rezo por você. Eu adoro ver você sorrindo, seu sorriso faz de tudo eu esquecer. Quero ver você crescido, pra comigo passear. Esteja, eu rezo por você. Eu adoro ver você sorrindo, seu sorriso faz de tudo eu esquecer. Meu filho, Deus que lhe proteja, e onde quer que esteja eu rezo por você. Eu adoro ver você sorrindo, seu sorriso faz de tudo eu esquecer. Meu filho, Deus que lhe proteja, e onde quer que esteja. Pronto, menino, feliz aniversário, meu amigo, gente boa, né? E aqui é o nosso programa Boa Noite Brasil, que de tudo que você procurar tem, só não tem dinheiro. Marcos Eudimar, Pepeta pede Amado Batista, madrugada, a cidade dorme aí, tá vendo, menino? Quero aqui mandar um boa noite pro meu amigo Alberlande, boa noite, fantástico. Estamos aqui na escuta, Zé Divaldo, Jussier, Evani e Assis. Zé Divaldo, coração de pedra. Você sabe a história do Zé Divaldo, Alberlande? Ele foi cortar jaca para uma pessoa, não sabe? Tá entendendo, Alberlande? Foi cortar jaca para uma pessoa e no final ele quem comeu a jaca. Ah, coração de pedra. Jussiê, quero aqui chamar a atenção, você que tem aí de 45 a 50 anos, Jussiê tá louco pra arrumar uma mulher dessa. Mas que seja bonito, seja limpinha, ele tem dois aposentos, né? E quer dar continuidade a esse,
para tomar de conta dele, né? Amar e respeitá-la e fazer amor também, que ele ainda tá no ponto, viu? É. Assis, boa noite, Assis. Como é que você tá por aí, menino? Evani, cuide de Zé Divaldo, viu? Cuide de Zé Divaldo, viu? Bem, achou? Madrugada, né? É, quem que eu tenho Amado Batista, viu? Que é quem pede aqui para curtir essa música é a nossa amiga Pepeta, né? Meu amigo Marcos tá pedindo aí também. Vai para ela, viu? Madrugada, Amado Batista, viu? E vai também para o pessoal aqui, a Uberlândia e toda a turma lá. Acha aí, Aguinaldo Timóteo, amor proibido, que chegou uma cartinha aqui fresquinha, fresquinha do Tibolo. Eita, menino, do Tibolo. Mara Oliveira Silva, pra gente escutar a musa Boata Azul com Mato Grosso e Matias. Já. Primeiro vamos ler essa carta aqui, que chegou pra gente, ver se ele acha logo a canção, né? Né? Amor proibido. Show? Show? Pronto. Bem, essa cartinha chegou do Tibula agora. Joel, se quiser divulgar meu nome, pode. Mas eu não vou divulgar. Mas essa pessoa não pede seu programa nem uma vez. Ele é fã do seu programa. Automaticamente já sabe até que só eu começar já está sabendo quem é. Porque o nosso amor é proibido.
De que adianta prender minha voz? De que adianta me fazer sofrer? De que adianta proibir meus sentimentos de se expressarem? O amor, o coração guarda, não há quem tire. Não há morte, não há novos amores, não há tempo que cure. Ele só faz crescer. Eu aceito, aceito a limitação desse amor. Mas nunca vou aceitar que tente calar meu coração. Minha voz está calada, pois não posso gritar e expressar meus sentimentos. Mas vai chegar o dia que a coragem vai falar mais alto em mim e eu vou dizer ao mundo que te amo, com amor que nunca amei ninguém. Não aguento mais chorar, não aguento mais levar um sorriso no rosto, sorriso falso, pois ele só é verdadeiro quando você está comigo. Não sei qual é o problema, não sei o que devo fazer. Meu mundo está embaralhado, mas toda vez que penso que ainda posso te ver, que ainda tenho você, eu tenho certeza que não posso desistir. O tempo é a melhor escolha, não para te esquecer, mas para fortalecer o que eu sinto por você. Assina fulano de tal. Minha querida, eu consultei aqui, sua vida. Eu sinto você, por mais que você seja apaixonado por essa pessoa, eu parti para outro. Ele tem alguém na vida já. Também mostra-se apaixonado por ela lá. E você sabe toda a história. Tá entendendo? Então passa para eu sei que coração, ninguém manda no coração, eu sei disso aí. Mas o bom mesmo é partir para outra. Tem tanto homens bons por aí. Eu sei que você só gosta dele, você é apaixonada mesmo. Mas tenta esquecer, já que não está dando valor a você. Às vezes ele passa com a na sua vida para fazer você sofrer muito mais. Aqui está, mostrou tudo aqui, viu? Os bus da vida. Tá certo? E para você, a gente escolheu essa canção de Agnaldo Timóteo, Amor Proibido. Já ficou entendido que o amor que vivemos é um amor proibido. Pode o mundo inteiro falar que eu fico contigo. Eu confesso, fiz tudo, não adianta, eu não mudo. Amor cego não pode ver. Sair pela cidade para esquecer a verdade, não consigo me convencer. E até o amigo, meu maior confidente, achou graça de mim. Disse estar tudo errado, o que eu achei certo, ele nunca amou. Fugir desse amor que é verdade. Amor proibido, a minha maneira é autenticidade. Vou ficar contra o mundo e não posso fugir
amor de verdade. Amor proibido. Gostou da música, gente boa? Obrigado pela carta e confiar na gente, tá certo? Bem, Maria Luana chegou agora, Luana. Marcos Eudimar agradecendo. Helenice Pereira, boa noite, meu amigo Helenice. Grande professora. Grande mãe. Você sabe o que é mãe coruja? Sabe o que é? A Helenice aqui é uma delas, viu? Eu acho tão engraçada ela com o menino dela. E galego também segue o ritmo dela, galego, é verdade. Parabéns, querida. É, Helenice Pereira, se der tempo, toca Máquinas Humanas, já, já. Vamos trazer aqui logo aqui da nossa querida, que ela pediu. Boata Azul, com Mato Grosso e Matia. Mara Oliveira, lá de São Paulo. Ela hoje está com outro cotovelo. Quem será a próxima vítima agora, hein, Mari? Quem será? Ô, Mari, me diga uma coisa, minha amiga. Você não tem mais vontade de empurrar o santo, não? Tem, não? Alto Santo já é tão bom. Não chove, mas a mata é verde. Não falta emprego para ninguém. Vem pra cá, criatura. Achou? Tá aí sua música, ó. Pra você lembrar daquele alguém. Daqui, ninguém conhece ainda. De amor, procurei remédio na vida noturna, com a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor deste mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. É vocês agora. Sair de que jeito? Muito vagamente, em uma boate aqui. Eu bebi demais. Eu bebi demais. Qual era o nome? A flor da noite da boate azul. Quando a noite vai se agonizando, os integrantes da vida noturna. E a dama da noite que estava comigo, quero ouvir. Fecharam-se as portas, sozinho de novo. Saí de que jeito? Muito vagamente. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Eita, essa daí foi lá no Zona Lulu, sabia disso? Maria Dantas, boa noite, Joel. Amo muito esse programa. Ô, Maria Dantas, obrigado. Maria Luana, você é gente boa, Joel. Obrigado. Aí tem um pensado aqui, olha. Helenice Pereira, ela quer curtir a música Máquinas Humanas com Paulo Sérgio. Essa música é bonita, menino. É, Gregório Bessa,
Boa noite, meu amigo. Toca. Como é, Mochecho? Pra nós. Pra nós. Abraço. Eu não entendi aqui, Gregório. Diga, não vai, Gregório. Porque você pediu mesmo o quê? Toca Checho pra nós. Abraço. Diga, não vai, Gregório. Você não entende bem aqui, não, viu? Tá certo? Bem, aí a nossa professora, né, que tá lá cuidando dos seus meninos maravilhosos, do seu esposo, né? Ela quer curtir Máquinas Humanas com Paulo Sérgio. Olha que música bonita. Chega um dia em que a gente vai aos poucos percebendo, somos máquinas humanas, estamos sempre correndo. O motor, logicamente, é o nosso coração. A estrada é o tempo, o passado é contramão. Vivo estacionado na garagem solidão. Meu motor é tão sensível, não funciona sem você. Seu amor, meu combustível, venha me abastecer. São seus olhos que clareiam minha estrada no escuro. Se você demora, eu juro, nessa estrada eu vou me perder. Por favor, venha me socorrer. Nessa estrada eu vou me perder. Por favor, venha me socorrer. Nessa estrada eu vou me perder. Por favor, venha me socorrer. Gregório Besser, boa noite, meu amigo. Joel, toca aí, Chester. Eu acho que é Zezo. É Zezo. Procurei Zezo. É. Procurei Zezo. Eu acho que ele quer tocar ele com o Pedro Zezo, viu? Verdade. É, botou X, sei lá. Não, pode ser qualquer um do Zezo. Pra nós, Zezo, né? É. Pronto. Decida, essa daí é boa. Tá aí, Gregório Bessa. Eu acho que você pediu o Zezo. Então, decida, menino. Sente aqui comigo no sofá e vamos conversar. É hora de abrir o jogo. Nosso amor tá indo de água abaixo. Se deixar virar relaxo,
temporal apaga o fogo. Porque você não olha nos meus olhos, seu beijo não tem o mesmo sabor. Os seus carinhos não me faz dormir, me xinga quando a gente faz amor. Você só vai tomar banho sozinha, na hora do jantar me diz que já comeu. Não vê novela e nem liga o som, diz que não tem nada bom que satisfaça o ego seu. Você se esqueceu que dentro dessa casa eu existo, que em 92 casou comigo. Por isso exijo uma explicação. Se sou eu que te incomoda, pra te fazer feliz fiz o que pude, mas os incomodados é que se mude. Você quem vai tomar a decisão. Decida se vai embora ou fica comigo, se vai me respeitar como marido, que desse jeito eu não estou aguentando. Decida e pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar colírio pra perceber o quanto ainda te amo. E vamos conversar, é hora de abrir o jogo. Nosso amor tá indo de água abaixo, se deixa virar relaxo, temporal apaga o fogo. Porque você não olha nos meus olhos, seu beijo não tem o mesmo sabor. Os seus carinhos não me faz dormir, me xinga quando a gente faz amor. Você só vai tomar banho sozinha, na hora do jantar me diz que já comeu. Não vê novela e nem liga o som, diz que não tem nada bom que satisfaça o ego seu. Você se esqueceu que dentro dessa casa eu existo, que em 92 casou comigo. Por isso exijo uma explicação. Se sou eu que te incomoda, pra te fazer feliz fiz o que pude, mas os incomodados é que se mude. Você quem vai tomar a decisão. Decida fica comigo, se vai me respeitar como marido, que desse jeito eu não estou aguentando. Decida e pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar colírio pra perceber o quanto ainda te amo. Procure aquela música, Nesse Mundo de Aparência, Só Vale o Que Tem. Nesse Mundo de Aparência, o nome não é mais quando você botar aí, vai dizer quem é o cantor. Nesse Mundo de Aparência, Só Vale o Que Se Tem. Aí vai dizer o nome da música e o cantor. Aí, esse de cima amarelinho. Vamos no meio. É isso aí mesmo.
É. Então não é o nome da música. É, entendeu? Bem, então, meus amigos e minhas amigas, chegou a hora, né? Agradeço a todos vocês. Chegou a hora da gente ir para casa, né? Descansar, né? E deixar para trás os problemas, o estresse, o trabalho e entregar ao mundo dos sonhos. Então, tendo uma noite abençoada, que a paz e a tranquilidade conduzam as suas horas de sono e amanhã você desperta para um novo dia. Boa noite e até quarta-feira, se Deus quiser. Que a vida não é fácil. Eu sei que é difícil prosseguir. Sei que quando tudo está bem, aí não falta nada, não falta ninguém. Amigos pra sorrir a gente sempre tem. Mas quando o plano dá errado, aí te julgam fracassar e do teu lado não fica ninguém. Os amigos se vão e quem sorria com você te deixa jogado à solidão. É assim. Neste mundo de aparência só se vale o que se tem. Quem tem muito vale muito e quem não tem não é ninguém. Nem por isso vou deixar de abater. Mas na lei de Deus, que se exalta é humilhado e quem se humilha é exaltado. Com amigo ou sem amigo, eu sempre vou lutar, na certeza que está comigo, grande Deus, Jeová. Eu vencerei, ou nunca vou insistir, eu sei que vencerei. Deus está comigo, meu fiel amigo, eu sei que vencerei. Qualquer dia esta muralha vai cair. Eu vencerei. A prova vai passar, a porta vai se abrir, então eu passarei. Como recompensa de todas as lágrimas que chorei, o troféu da vitória eu receberei.
certeza que está comigo, grande Deus, Jeová. Eu vencerei, ou nunca vão insistir, eu sei que vencerei. Deus está comigo, meu fiel amigo, eu sei que vencerei. Qualquer dia esta muralha cair, eu vencerei. A prova vai passar, a porta vai se abrir, então eu passarei. E como recompensa de todas as lágrimas que chorei, o troféu da vitória eu recebi. Troféu da vitória.